estamos aqui na Formobile 2022, reforçando a nossa coleção Renova, reforçando a nossa coleção Fundamental e trazendo duas novidades, que é o painel Arauco, é a nossa plataforma de ensino para todo o segmento, todos os profissionais do segmento, assim como o nosso Marketplace, que a Arauco foi pioneira aí no mercado, trazendo essa grande novidade. Estamos aqui na Duratex, no stand da Formobile. Estamos aqui para divulgar um pré-lançamento, que é a nossa linha acetinata. São padrões que trazem uma textura super mate, super acetinada, super sedosa. E além disso, os lançamentos de 2022 com a nossa nova linha veluto. Um dos padrões está aqui atrás, que é o nosso verde floresta. Nessa edição da Formobile, estamos com diversos lançamentos, dentre eles, dobradiça Omnia, produzida e desenvolvida na Itália. Outro lançamento, sistema elétrico para aplicação no AeroVert Plus ou no sistema AeroFlex. Temos também sistema coplanar com opções componíveis de trilho. Conheça todas as novidades em nosso site e venha com a melhor. A Greenplax está participando mais uma vez dessa feira maravilhosa Formobile com várias novidades. Estamos com o nosso lançamento dos 6 padrões e estilos que está imprimido em nosso espaço, no nosso stand. Também trouxemos uma experiência de trazer a casca, o cavaco, a fibra para você ter esse momento de sentir a textura dos nossos materiais. E ao final da exposição, todo o nosso stand será doado para o Instituto Resgatando Vidas da ONG Gerando Falcões. Estamos com todos os lançamentos de todos os fabricantes de painéis e também estamos divulgando a nossa expansão, estamos dobrando a nossa capacidade produtiva. Aproveitamos a Formobile para lançar a nova marca, a nova identidade visual da marca. Estamos aqui com vários lançamentos, né? Vários sistemas, lançamento para portas de passagem, para armários com sustentação na base, suspensos, sistemas para balcões e aéreos e muitas novidades aí. Da Formobile 2022, a Guararapes está apresentando a linha Perspectivas, vencedora do prêmio IF Design Awards, o padrão Amana, que é uma pedra inspirada em uma rocha sedimentar, o padrão Araucária, que é uma madeira clara que compõe a nossa linha Madeiras do Brasil, e também uma nova categoria de produto, que é a linha Ares, onde o MDF recebe uma resina acrílica ao invés da resina melamínica, o que confere uma maior resistência a riscos e a marcas de gordura no produto. Obrigado a todo mundo que veio prestigiar a gente. Em 2024 nós vamos ter um novo logo, a feira acontece de 2 a 5 de julho, aqui mesmo no São Paulo Expo. Obrigado a todo mundo que veio prestigiar.